Oi, gente. Eu tô aqui com o Tadeu hoje. Quietinho, Tadeu. Quieto, Tadeu. Quieto. Eu tô aqui com o Tadeu. Vocês já entenderam, né? Eu tô aqui com o Tadeu. E hoje a gente vai... Tadeu, para! A gente vai gravar a tag Meu Cachorro Também é Gente. Então, como que é essa tag? Tadeu! Para! Fica quieto. Tá, vai pra lá então, vai. Você vai ficar aqui ou você vai descer? Fica aqui então? Então tá, vai ficar aqui, Tadeu. Desculpa aí, tá, gente? Não é possível, né? Tá, então a gente vai gravar assim. Então, foi assim. Então, primeira perguntinha. São 3 perguntas. Quantos cachorros você tem e quais são os nomes? Eu tenho um cachorro que chama Tadeu. 2. Qual a raça e sexo? Shih Tzu, raça Shih Tzu e sexo macho, né? É macho. Quantos anos? 3. Quantos anos ele tem? Ele não tem anos, ele tem 0 anos, mas ele tem 7 meses. Conte a história dele. Bom, é assim. Dormiu. É uma história meio triste. Não, é brincadeira, não é triste. É feliz. É assim. Eu tava tomando banho, era aniversário do meu primo, eu acho, e eu tava tomando banho. Aí eu cheguei do banho e as meninas, a minha madrinha veio aqui e me perguntou se eu queria ter um cachorrinho. Eu falei que queria. Eu queria ter um cachorrinho. Queria. Sempre quis ter um cachorrinho. Aí ela mostrou pra minha mãe deixou. E ele já tava com o nome de Tadeu, então ele não obedecia quando a gente chamava de outro nome, então teve que ser Tadeu mesmo. Mas a gente já acostumou. Então foi essa, ele apareceu aqui, que ele tava vendendo ele, e a gente pegou ele. 5. Qual a rotina dele? Bom, ele acorda, ele vai enfiar debaixo da cama, Ele acorda e ele fica esperando a gente na porta do quarto. Por exemplo, eu tô aqui dormindo e ele, na hora que eu abro a porta, eu faço piso mesmo, porque ele tá lá deitado no quarto. Depois ele come ração, dorme, brinca, come ração, faz xixi, faz cocô, dorme. Ele só faz isso, gente. Você deixa de sair ou viajar por causa do seu animal? Não. Uma vez eu fui para Rio Preto e para Guaraçaí visitar uns primos nossos. E a gente levou ele foi no cinto assim do carro com a coleirinha amarrada. Mas quando a gente, por exemplo, a gente foi para Caldas Novas e o hotel não aceitava cachorro. Então a gente teve que deixar ele com uma prima, uma tia minha. Mas às vezes a gente leva. Ele tem manias? Esses 5 anos. Ele tem muitas manias, não dá nem pra contar no dedo. Ele morde almofada, ele morde travesseiro, ele come sapato, ele faz xixi e cocô na cozinha. Ele gosta de morder a gente. Mas a maior mania que ele faz é morder as coisas. Ele come tudo que vem pela frente. Tudo. Outro dia eu achei papel na boca dele. Papel. Então ele come tudo. Conte algo engraçado que seus cachorros fazem. Que seu, né? Bom, ele às vezes deita assim com a patinha pra cima e ele fica virando assim, tá muito engraçado. E ele, na hora que a gente vai brincar com a bolinha com ele, a gente joga a bolinha e ele não deixa, né? Ele não traz pra gente, a gente tem que pegar a boca dele. 9. Mostra acessórios e roupinhas que eles mais usam. Ele não tem muito acessório e nem roupinha. 10. Você pretende ter mais cachorros ou outros tipos de animais? Não. Se ele tiver filhote, até que sim, mas agora não. Mostre
os brinquedos preferidos. Espera aí que eu vou buscar. Espera aí. Bom, gente, então eu voltei. E os brinquedos preferidos dele é esse coelhinho que ele adora ficar mordendo e essa bolinha. Depois eu vou mostrar um pouquinho dele brincando pra vocês. Tá? 12. Como é a rotina de passeio? A gente não passeia muito, porque além do mais Shih Tzu, ele não é muito de sair, né? Ele tem que ficar mais dentro de casa porque ele é branquinho, ele é muito branquinho. E se ele sair um pouquinho, ele já fica imundo. Tem que tomar banho naquele dia. Então ele passeia mais de carro, mas raramente ele passeia de carro. Deixe algum recado ou dica para quem pretende ter um cachorro. Bom, se você pretende ter um cachorro, é melhor você se preparar, porque não é fácil, o cachorro morde tudo. Depende da raça, né? Mas ele dá muito trabalho. Mas é bom, ele muda muito a vida da pessoa. E eu adoro ter meu cachorrinho. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau! Bom, gente, então eu vim aqui mostrar um pouquinho dele brincando pra vocês. Ó, essa é a bolinha dele. Pega a bolinha, Tadeu. Traz aqui pra mim, traz. Não, Tadeu. Tá vendo? Ele não devolve a bolinha. Me dá aqui. Tadeu. Tá com sono, Tadeu? Soneira, ó, soneira. Vai pegar, Tadeu. Vai, ó. Traz aqui, Tadeu. Não. Daí. Me dá. Pegou. Vai. Ó. Não, daqui, Tadeu. Me dá aqui. Tá vendo, gente? Eu falo que não pega. Agora você pode brincar, toma. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!